gente tá pausando porque o carro tá andando. Eu tô com medo de ficar ruim o vídeo se vocês não gostarem, né? É por causa do carro. Aqui na nossa cidade tem bastante buraco e tem vezes que a minha mãe passa um buraco correndo, né, mano? É, daí não. Por isso que eu tô pausando o vídeo, porque. Por isso que eu tô parando o vídeo, porque. Olha ali. Que legal, né? Por isso que eu tô parando o vídeo, porque. Eu tô com medo de vocês não gostarem do vídeo tremendo. 24 horas comendo na rua, dentro do carro ainda. Tá sendo legal, né? Uhum. Qualquer coisa, se acabar, eu nem faço lá de novo. Qualquer coisa se acabar, a gente vai lá, compra uma pizza. De noite dá pra comprar uma pizza, pedir hambúrguer. De noite vai ter mais coisa, comida de rua. É, porque vai ter... Gente, é um queijo. É o Tarzan aqui. Olha isso, gente, queijo. Olha o queijo aqui, ó. Bebe refrido. De noite vai ter hambúrguer, pizza. É. Cachorro quente. Vai ter hambúrguer. Vai ter hambúrguer, cachorro quente. Só vocês deixarem muito like e se inscreverem no canal, hein? Ah, Pipo, só de uma pegadinha assim, o negócio explodiu. Engasguei com o próprio refri. Eles estão com água na boca, né, gente? A gente vai misturar o nosso salgadinho. Eu vou pôr um pouco aqui e ele vai um pouco aqui. Pronto, a gente misturou o nosso salgadinho. Vou pegar um pouquinho aqui. De guaraná. Ó, gente. Olha o que. Eita, explodiu. Mostra Não faz enquanto mas tá. não mostra bom. você. Mostra você. Oi, pessoal. Ai, Dudu. Nossa, ele bebeu o refri e ficou mais quente ainda. É gordura de refri. De tanto dar risada do pessoal, ele cuspiu o refri na mão. Gente, olha o petit gâteau. Olha que delícia. Curta essa... Não, curta esse momento. Cadê? Aí. Galera, não tô mostrando muito eu porque eu tô mostrando salgadinho. É assim, ó. Curta esse momento especial, tá? A gente veio pra Terra Boa porque sábado a gente não tava em Terra Boa, né, Edu? A gente tava no sítio, mas não era aqui em Terra Boa, né? Edu foi viajar um pouquinho lá no sítio, né? Esse a gente não tá mentindo. É muito divertido lá é muito grande, não é Terra Boa. Até minha amiga Flávia ficou com pena de mim que eu ia vir aqui na casa dos meus amigos. Vocês querem ver o movimento? Enquanto a gente vai comendo? Olha o movimento. Enquanto a gente vai comendo. Fica olhando o movimento que a gente vai comer, hein?
Olha o salgadinho aí, gente. Dudu, faz assim, ó. Galera, olha aqui. Galera, olha isso. Galera, você viu aquele queijo caindo? Eu vi minha mãe. Então, galera, o vídeo fica ficando por aqui, mas vai ter na terceira parte, quer dizer, na quarta parte de noite nós comendo hambúrguer, um monte de coisa. Tchau!